Porque Caucaia é uma terra ambivalente.
sessão ordinária de número 24, do dia 8 de outubro de 2020. Senhor presidente. Não, desembargador. Não, senhor presidente. Não. Era aqui. Foi não, era aqui. Olha, tá vendo? Vou fugir aqui da regra que eu fico caladinho aqui de sós lá e vou já objetar aqui a aprovação da ata. Não, na verdade, não estou me opondo à aprovação. Apenas fazer uma correção, pedindo logo escusas à Vossa Excelência, porque ela se refere à correção, a uma necessidade de correção. É, relativo ao registro do julgamento dos embargos de declaração número 049-0248, dígito 08-2000.806-0000, que tinha como embargante o Estado do Ceará, embargada Maria Dagmar Vidal e outras. E o relator original era o desembargador Durval Aires, filho. Vossa Excelência se recorda que eu fiquei como relator designado e fui verificar quando Vossa Excelência inicialmente anunciou o resultado. É, fez menção a parcial provimento dos embargos declaratórios. E eu objetei e disse que o correto seria não parcial procedência, mas procedência. E que estava correto era Vossa Excelência e eu equivocar. É porque, de fato, o voto do relator, o segundo relator, não é que foi submetido a julgamento, quanto o meu voto, um parcial procedência. Desembargador, do eminente desembargador tal, apenas para afastar a multa. E o meu. Além de afastar a multa, meu voto é também aquela adaptação do termo inicial à devolução de supostas quantias que foram recebidas do teto desde 2015 para 2018. Então, na realidade, o anúncio correto é o que Vossa Excelência fez inicialmente, então, de parcial provimento dos embargos. Na verdade, um erro só na proclamação, né? E vamos, sim, então, só retificar... Isso é uma proclamação. Ok. Então, doutor Nilson, eu acho que isso é erro material, não é? E foi só com relação ao desembargador Fernando Ximenes. Perfeitamente, presidente. É erro material, não é? Então, é só corrigir a ata nesse aspecto, para constar que foi parcial provimento. Nós temos o voto que prevaleceu. Bom, então... Obrigado, senhor presidente. Desculpe. Feita a retificação, fica aprovada a ata. Nós temos aqui nos expedientes, submeter a deliberação do colegiado a minuta de resolução que disciplina os procedimentos de peticionamento, ação e intimação eletrônica através dos portais do sistema de processo eletrônico em uso no Poder Judiciário do Estado e da outras províncias. Foi enviado por malote digital no dia 9 de outubro. Podemos aprovar. Perfeito, senhor presidente. Podemos. Podemos. Pela aprovação. Então, resolução aprovada. Também se colegiar a minuta de resolução planta, projeto piloto autoriza e disciplina a utilização no rito comum do aplicativo de mensagem multiplataforma WhatsApp para intimação dos atos processuais no âmbito da Justiça Estadual do Ceará. E foi enviada aos gabinetes por relato digital no dia, também no dia 9 de outubro. Podemos aprová-la? E aqui eu quero esclarecer que o tribunal continua estudando outras maneiras de viabilizar a comunicação dos atos processuais por meios eletrônicos. E submeter a deliberação do colegiado, a resolução que estabelece alterações na metodologia de realização de audiências e atendimentos de atendimento ao público no primeiro grau de jurisdição do Estado do Ceará durante o período de pandemia do Covid-19, que foi enviado aos gabinetes no dia 13 de outubro. Isso aqui que os juízes estão relatando a necessidade, em alguns casos, de fazer audiência presencial ou presencial. Não é preciso que se discipline isso. Podemos aprová-la?
E com relação a essa resolução de comunicação das partes, eu queria registrar que o desembargador Tarcírio participou desse projeto desde o início. Para que fique registrado. Nós temos um pedido de sustentação oral, mas é no agravo interno e não há previsão regimental. Então fica só o pedido de preferência. E é o item 30 da pauta. Também pedido de preferência para o item 14 e o item 29 da pauta. Eu vou para a pauta. Vamos ao 30. Agravo interno civil de número 0620208, dígito 16.2020, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, e agravante Ailton José Melo Mesquita, e agravado do município de Sobral. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento. Doutor Nilson, eu indago, neste caso, houve manifestação de todos acompanhando a relatoria? Item 30. Presidente, o desembargador Heráclito, ainda o desembargador Fernando Ximenes. Ainda não votaram. É desembargador Fernando Ximenes. Acompanho, Vossa Excelência. Obrigado. Desembargador Heráclito. Senhor presidente, eu vou pedir vênia a Vossa Excelência e gostaria de solicitar a vista dos autos. Eu identifiquei. Bom, então não vou nem adiantar quando eu trouxer o processo. Vista concedida. Eu esclareço. Ok. Vista concedida. Na sequência, seria o 29 aqui vizinho. Senhor presidente. De grande. Senhor presidente. Pois não. Não, desembargador Fernando Chico. Do ponto de vista do eminente desembargador Heráclito, eu cancelo até aguardo ao pronunciamento de sua excelência. Perfeito. Está certo. Desembargador Walter, o 14 é da desembargadora Tereza, que está de férias. Então, 29. Agravo civil de número 030526, dígito 92.2019, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante Monteiro e Monteiro Advogados Associados. E agravado o município de Crateús. O voto foi pelo conhecimento e parcial provimento. Doutor Nilson. Todos votaram. Todos votaram. Proclamo o resultado. Agravo interno conhecido e parcialmente provido. A decisão é unânime. Então podemos seguir a pauta. Nós temos o item 1, incidente de arguição de inconstitucionalidade civil de número 000540, dígito 11.2020, relatoria do desembargador Emanuel Leite Albuquerque, arguinte, agrega a primeira Câmara de Direito Público do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, e arguído Mark Corp, distribuição limitada, então, arguído o Estado do Ceará. Vamos ao histórico. Desembargador, relator, o seu voto rejeitar o incidente, que foi seguido pelos legisladores Francisco Adelaide Durval Aires Filho, Francisco Dalival Bezerra, Francisco Bezerra Cavalcante. Carlos Alberto Norte, Luiz Evaldo Gonçalves Leite, Maria Vilalba Fausto Lopes, Heráclito Vieira de Souza Neto, Francisco Carneiro Lima e Francisco Mauro Ferreira Liberato. O desembargador Fernando Luiz Ximenes Rocha pediu vista, adiando o julgamento. Ausentes, desembargadora Iracema, desembargadora Edna e desembargadora Tereza. E ausente justificadamente o presidente e o desembargador corregedor, desembargador Teodoro. Na sessão do dia
8 do 10, o desembargador Fernando Luiz Ximenes Rocha votou, divergindo do relator, conhecendo o incidente e dando-lhe provimento, acolhendo a arguição de inconstitucionalidade do artigo 33 e do anexo 4, item 1.9 da Lei Estadual número 15.38/2015, combinado com os artigos 8 e 40 do decreto estadual de número 31.9/2015, notadamente quanto à cobrança de taxa para o contexto administrativo tributário, devendo tornar a primeira pública para prosseguir no julgamento. Com a palavra do embargador para reexame da matéria, adiantamento. Então, do Emanuel, Vossa Excelência tem a palavra. Está sem áudio. Está sem som, desembargador Emanuel. Tentando aqui, excelência. Agora sim. Está em mesa, excelência. Eu peço a Vossa Excelência para deixar de ler o relatório, porque ele é apenas uma reprodução do voto anterior, da decisão anterior. Pois não. Pode prosseguir. Só um minutinho. Estou abrindo aqui. Só mais um minuto. Retomando aqui o debate que ora integra o objeto do processual, eu lembro que o nodal do incidente de inconstitucionalidade cinge-se única e exclusivamente em hora avaliar a constitucionalidade da regra que autoriza a cobrança taxa de fiscalização e prestação de serviço público prevista na lei número 15.838 de 2015 e regulamentado pelo decreto 31.859 de 2015. Ante ao artigo 5º, inciso 34, a linha A da Constituição Federal, aspas, são a todos assegurados, independentemente do pagamento de taxas, a direito de petição aos poderes público em defesa de direitos, por conta de legalidade ou abuso de poder, e, igualmente, do enunciado da súmula vinculante número 21 do Supremo Tribunal Federal, aspas, é inconstitucional a exigência de depósito ou arrolamento prévios de dinheiro, bens para admissibilidade e recursos administrativos fechados. A partir da leitura dos fóruns, denoto, ponto comum, que os votos até então proferidos, a conclusão votada em violação anunciado da súmula vinculante do protocolo do Supremo Tribunal Federal, motivo porque este aspecto não foi superado. Agora, avaliando os normativos de preço, em todo a luz das considerações lançadas pelo desembargador Vistoso, vi um dúvida sobre a discussão posta, passando adiante, a vê-la sobre um novo ângulo. É que, à primeira vista, a expressão literal do normativo de que a taxa não seria condição de processabilidade do recurso administrativo, poderia sim, em verdade, como inclusive semeiam alguns julgados desta Corte de Justiça, conduzir ao pensamento de que essa mesma cobrança não seria obstáculo ao direito de petição. Entretanto, não se pode passar desapercebido que, apesar de existir nos diplomas, usei pela garantia de avaliação, revisão e julgamento dos questionamentos dirigidos ao poder público pelo contribuinte, é inconteste, inarredável, que o tributo efetivamente existe, sendo ele obstáculo ou não ao direito de petição, da dúvida constitucional deixa evidente
manifesto que esse direito fundamental inerente ao âmago de um Estado democrático de direito sequer deveria ter sido agitada pelo legislador estadual. Aqui destaco. A questão vai mais além do que se ora de taxa, imposto ou qualquer outra espécie tributária. Se divisível ou não, a verdade é que, ao empregar a expressão, aspas, independentemente do pagamento de taxas, fecha aspas, o propósito do constituinte foi justamente garantir a todo e qualquer cidadão o direito de questionar e sempre, claro, com respeito devido às demais normas que integram o sistema constitucional, os atos emanados do poder público, seu receio de vir a sofrer qualquer restrição, inclusive de ordem patrimonial. Ora, como bem externou o eminente desembargador Fernando Luiz Mendes Rocha, com brilhantismo que lhe é peculiar, a norma da Constituição Federal de 88, apontada nestes autos como paradigma, exprime com deveras amplitude o direito fundamental à petição, com a expressão clara de que este deverá operar-se independentemente do pagamento de taxas. A posição que se adotar com isso é presente na melhor da pátria, apresentada pela classe consideração de Ivo de 1994, página 278. Acreditamos que o objetivo constituído foi o de facilitar, tornando menos difícil o gozo da cidadania, o acesso a informações necessárias, e que se encontre nas mãos do poder público, que terá de fornecê-las independentemente de qualquer despesa por parte daquele que as procura obter. Nesse sentido, o texto fala em taxa, ainda segundo o professor. Um dos tributos previstos no artigo 145.2, como sendo o pagamento feito por alguém aos cofres públicos em razão do poder de polícia, no sentido de direito administrativo, ou pela utilização efetiva ou potencial de serviços públicos específicos e divisíveis, de serviços públicos específicos e divisíveis, prestados ao contribuinte ou postos à sua disposição. Se este é o princípio geral, sempre que exigido requisitos acima, haverá dispensa de qualquer pagamento, sendo de notar-se a obtenção de tais informes do poder público, tanto pode visar a defesa de direitos e esclarecimento de situações de interesse pessoal, exemplo de certidão de contagem de tempo civil, como para caracterizar uma ilegalidade, abuso e fecha aspas. Sua vez, Ives José de Miranda Guimarães, 1989, página 57, aspas, preleciona que inova a disposição no garantir o direito, petição e obtenção de certidões, declarando-os imunes à taxa, vide artigo 145, inciso 2. Continuando ainda com o mestre Ives José Miranda Guimarães. O direito de petição, que é assegurado, é extensivo à defesa do interesse geral ou público. Já o direito de obtenção de certidões para a defesa de quaisquer direitos é restrito à situação pessoal. Chasmas. Volgran Junqueira Ferreira, 1989, páginas 164 e 165, diz o seguinte, aspas. Assim, o inciso 24, possibilidade a duas providências, expedição de certidões para a defesa de expedição de certidões para esclarecimento de situações que no exercício de petição, que no exercício de direito de obtenção de certidões, qualquer pessoa que use exercer, fica constitucionalmente isenta do pagamento de taxas. Taxas aqui devem ser em quaisquer ônus, pouco importando a determinação de taxa, emolumentos,
ou garantia de instância. Digo eu, doutor Banda, vejo que o mesmo não pode ser dito em relação à jurisprudência deste egresso sodalício, na qual reafirmo que é possível, sim, encontrar manifesta divergência entre os resultados proclamados entre as colendas câmaras de direito público que integram o corpo deste Tribunal de Justiça, o que acredito torna bastante oportuno o debate sobre esse tema, porquanto entendo que, para que haja segurança jurídica, o direito, enquanto mecanismo de pacificação das relações sociais, necessita, antes de mais nada, de unidade de inteligência, ou seja, uma uniformização da jurisprudência, sem deixar evidente de respeitar eventual entendimento em sentido diverso. Porquanto, sim, a pluralidade de entendimento também é o Estado Democrático de Direito. O fato é que, na qualidade de importante instrumento partidor dos regimes democráticos, é tomado no Brasil pela Constituição Federal, percebo nessa minha nova perspectiva que nada mais lógico do que o constituinte original ter buscado resguardar o direito de petição com a maior amplitude possível, extensão, conferindo-lhe um status de cláusula pétrea e, enfim, facilitando o seu exercício por qualquer sujeito de direitos, seja física ou jurídica, brasileiro nato ou naturalizado, ou ainda estrangeiro, residente do país, e sempre deseja questionar administrativamente os atos emanados do poder público. Tanto que, ao referir-se ao período do governo militar no Brasil, Roque Antônio Carrasa, 1996, página 259, elucida que duas décadas de ditadura militar, chamados anos de cunho, de chumbo, deixaram um legado de arbítrio fazendário e criaram uma mentalidade fiscalista. E por isso, visando revitalizar as liberdades individuais que foram tão atacadas durante essa fase da história, a Constituição Federal de 1988, o cidadão, instrumentos fortes até o arbítrio, seja pela sua expressão livre de pensamento, seja pelo acesso claro a informações, ou até pelas garantias da defesa do consumidor e do direito de ação, mediante, claro, a utilização livre, todos os meios devidamente assegurados pelo Estado Democrático de Direito. Com efeito, a meu sentir, torna exigível o pensamento de um exigível o pagamento de um tributo, seja qual for a sua nomenclatura ou classificação tributária, ainda que de forma eventual e independente do juízo de admissibilidade. Como é o contorno justamente dos normativos colocados em discussão, sobretudo daquele sujeito que interpela o poder público ante a um ato que entende ser abusivo. Caracteriza, concordo agora, um atentado contra a finalidade maior prestigiada pela Carta Magna de 88, ou seja, de garantir a todos, de forma impessoal, uma prerrogativa democrática na medida em que impõe ao indivíduo um grave obstáculo, que às vezes interrompe para a parcela da população, e diante da concreta, pode vir a considerar, não existir essa garantia, o receio devia ter o nome escrito na ativa. Isso porque, ao assegurar o acesso ao exercício do direito de petição, independentemente do pagamento de taxas, compreendido, na verdade, como qualquer que seja o tributo, prescreve a Constituição Federal a, meu ver, a impossibilidade de vinculação do seu exercício ao pagamento de qualquer das espécies tributárias, não podendo, como consequência do exercício do direito de petição, pois viu o contribuinte a ser submetido a um pagamento de um tributo, como fazem os atos normativos questionados, ainda que desvencilhado pelo texto da norma do juízo de admissibilidade.
Porque, conforme a doutrina acima citada, aqui é vedado textualmente pela Carta Magna de 88, a possibilidade do surgimento de qualquer tributo tributário, ou melhor, de crédito tributário, que seja em favor do poder público, qual poderá frisar-se na perspectiva oposta, inclusive, e seja inscrito o sujeito perante a dívida. Por isso mesmo, aqui a minha posição original, para agora comungar a linha de pensamento exigida, voto visto do gabinete do Vistoso, no sentido de que não procede a tese do Estado e que a referida norma não gera qualquer prejuízo ao exercício do direito de petição, somente a seu ver, não constituir requisito de admissibilidade dos recursos, esquecendo que o seu não pagamento pode vir a configurar infração administrativa e aí ensejar a inscrição do débito em dívida ativa, consoante disposto no parágrafo 1 do artigo 15 da Lei Estadual 15.838/2015, o que, ao final, acredito, passa a conferir uma possível sanção administrativa àquele que, na verdade, atua no seu regular exercício do seu direito constitucional de petição. Ora, aqui recorda a compreensão de que o objeto do direito de petição é, acima de tudo, o exercício da defesa de direitos, assim como a defesa da própria legalidade administrativa, para a correção de possíveis atos abusivos, de modo que impor ao contribuinte o encargo de arcar pagamento por conta do exercício, a própria Carta Magna prescreve por contrária, é inadmissível. Por fim, penso ser de mal vir trazer a lume o seguinte escola doutrinária de Osório Silva Barbosa Sobrinho, em sua obra de Direito Constitucional de Petição, Exercício da Cidadania, Brasília, 2016, 227, aspas. Sendo o direito de petição um instrumento a ser utilizado tanto no interesse primário do Estado, okay, visto que o seu servidor desvirtue sua vontade expressa na lei, quanto do cidadão que quer preservar o que é seu, que foi entregue à administração do Estado, a Constituição Federal, em seu próprio texto, já previu que o exercício do direito independe do pagamento de taxa. A imunidade de custas, imunidade que concedeu ao benefício do texto constitucional, deve ser entendida num sentido amplo, tendo sido a própria taxa utilizada como sinônimo de tributo e não uma mera espécie deste, pois se assim fosse, o legislador poderia inviabilizar o uso do instituto, bastando para isso que instituísse o imposto dos módulos de renda a ser pago anualmente por todo aquele que está sob direito de petição. Representaria rematado absurdo, especialmente por vir a ser cobrado pelo exercício de uma faculdade popular, o próprio Estado tem interesse em que seja exercitada. Quem pode, quem pede for, caso, é o que faz o Estado. Pode exigir daquele que se predispõe a atendê-lo, caso popular. Aí a sabedoria do constituinte. Por tudo isso, qualquer norma que venha criar algum embaraço financeiro ao exercício do direito de petição é flagrantemente inconstitucional. Página 227, chaves. E digo, daí porque, embora reconheça a inegável existência de diversos precedentes deste sodalício em todas as suas câmaras de direito público, cuja linha de pensamento me parece sendo majoritariamente adotada, refletindo melhor sobre o assunto, com aquele isolado respeito e acentrado acatamento, enxerga agora com a devida clareza que a corrente minoritária, com defesa expressiva do nobre desembargador Fernando Luiz Mendes Rocha, melhor se adequa à interpretação teleológica do preceito constitucional eleito nestes autos.
como paradigma de controle, as questionadas. E que, inclusive, deve ser priorizado pelo julgador, como prescreve o artigo 5º da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, aspas, na aplicação da lei, atenderá aos fins sociais a que ela se dirige e às exigências do bem comum, fechadas. Creio, então, o elemento complicador capaz de causar, entre outros, a inconstitucionalidade da cobrança da taxa de fiscalização e prestação de serviço público, instaurada pelas normas em apreciação por este colegiado, reside na consequência maior de o seu não conhecimento pelo contribuinte, vencido no contencioso administrativo, acarretar sua inscrição na dívida ativa, vide artigo 5º, para fundo de prova já citado. Ainda que se defenda que o pagamento das taxas versadas no item 1.9 do anexo 4 da Lei Estadual 15.038 de 2015, não seja visto como condição de admissibilidade para impugnação em primeira instância administrativa e ao recurso voluntário ao Conselho de Contribuintes, artigo 33 da lei. O exposto, revendo o posicionamento anterior, passo agora a conhecer o presidente e dar-lhe provimento, acolhendo a arguição de inconstitucionalidade e declarando a inconstitucionalidade em concreto do artigo 33 do anexo 4 e 1.9 da Lei Estadual 15.838 de 2015, combinado com os artigos 38 e 44 do Decreto Estadual 31.859, também de 2015. É como voto, excelência. Obrigado, desembargador. Desembargador Abelardo. Presidente, mais colegas. Como visto o eminente relator, após voto vista do eminente desembargador Ferente Mendes, reajustou o seu voto, né? Na compreensão do... adotando a compreensão do voto, como dizem lá por cima, do voto visto, entendendo pela inconstitucionalidade da norma. Realmente havia disenções, não havia e não há um entendimento único nas câmaras de direito dessa matéria. E este incidente, sendo julgado, ele realmente leva, tem a situação também, da do órgão fazer gerar a unidade de pensamento dos órgãos fracionários do povo. Então, eu também, desde passado, examinei o voto visto de Barão do Ferencimento, que evidentemente, dando o voto do eminente relator, como eu sempre faço, e ouvi as ponderações dele. Mas aí, não, ele foi ao encontro da argumentação lançada pelo eminente decano. Eu, então, estou igualmente sufragando esse entendimento, acompanhando o eminente relator, o seu voto reajustado após o voto visto. Eu também já tinha lançado o meu provisoriamente, naquela compreensão anterior, que é a compreensão da nossa Câmara de Direito Público, mas agora reajusto o meu pessoalmente e acompanho o relator nesse voto reajustado. Obrigado. Desembargador Mendes. Como é, relator? Obrigado. Desembargador Lincoln. Eu acompanho o relator. Obrigado. Desembargadora Nair. Senhor presidente, eminentes pares, o assunto foi muito bem discutido. O desembargador Mendes, ao ouvir o entendimento do desembargador Emanuel, fez o pedido de vista
e analisou detidamente ao caso. Na sessão passada, o desembargador Emanuel, verificando que o entendimento do desembargador Fernando Ximenes exigia uma maior reflexão, naquele momento, pediu mais uma vez vista dos autos. O desembargador Emanuel, como sempre, com seus votos, vem alinhados ao entendimento, inclusive daquele que realmente trouxe um trabalho, vamos dizer, em que buscou aí um ajuste no seu voto. Parabeniza aqui o desembargador Emanuel, que verificando realmente o entendimento do desembargador Ximenes, vem dar, inclusive, uma luz ao nosso egrégio Tribunal de Justiça, porque diante de entendimentos diversos, de direito público, traz uma insegurança jurídica, e hoje esse nosso pensamento da corte nortear muito bem os nossos trabalhos. Então, senhor presidente, acompanho integralmente o voto do eminente relator, que neste momento faz a sua adesão ao pensamento do desembargador Fernando Ximenes. É assim como se me manifesta. Obrigado. Desembargadores Duval e Carlos Alberto Mendes Forte, na sessão precedente, modificaram o voto anteriormente lançado e acompanharam a divergência lançada pelo desembargador Fernando Ximenes. Indago, alguém mais quer se reposicionar diante do reposicionamento do voto do relator? Eu quero, presidente, Darival, eu quero agora acompanhar o voto do relator com o reajuste, né, que ele acabou de fazer em observância ao belo voto do Fernando Ximenes. Bem, presidente. Alguém mais? Também, tá, desembargador Bezerra. Eu quero, presidente, eu faço do reajuste do voto, eu acompanho o relator. Ok. Pois é, eu também faço, em face do reajuste dele, acompanho o relator enquanto o voto do desembargador Ximenes. Vilauba? Exatamente, presidente. O substancioso voto do desembargador Ximenes, né, que levou o desembargador Emanuel a pedir vista. Hoje o desembargador Emanuel vem com um voto, né, bem traçado, bem, e com essa convergência à compreensão que foi dada pelo desembargador Ximenes na o desembargador Vistou, né, se diz. Então, realmente, eu tenho que acompanhar o desembargador relator, desembargador Emanuel, parabenizando, né, pela reflexão que ele fez tão bem alinhada, né, em cima da compreensão do desembargador Ximenes, e assim eu acompanho com esta convergência, né, de compreensão dos dois. Desembargador Evaldo. Também, presidente, eu reformulo o meu voto provisório com esse reajuste e acompanho o eminente relator. Ok. Alguém mais? Sim, senhor presidente Heráclito, eu também modifico o voto provisório lançado e acompanho o voto do eminente relator com as argumentações também enriquecedoras do governador Ximenes. Aqui tem uma situação... Falta o desembargador Carneiro haver votado com o desembargador Manuel no primeiro ponto. Vossa Excelência. Eu acompanho, acompanho o relator com as argumentações suscitadas pelo desembargador Fernando Ximenes. Eu nesse ponto vou. Falta também o voto do desembargador Teodoro. Eu participei da sessão, portanto, vou me abster. E é minha vez de votar, eu acompanho a relatoria depois desse posicionamento, adequando-se eu volto ao entendimento do voto visto trazido pelo desembargador Fernando Ximenes. E aqui... Senhor presidente, pois não. Carlos Alberto, no voto do desembargador Emanuel, agora apresentado, na parte de acórdão,
Ele coloca vistos, relatados, discutidos, acorda o órgão especial do Tribunal de Justiça por unanimidade em conhecer e rejeitar o incidente. Então, tinha que fazer essa modificação, aceitar o incidente, dar provimento. É só isso. Perfeito. Tem aqui uma situação. O desembargador Mauro participou da sessão anterior, da primeira sessão em que esse processo foi votado, acompanhando a relatoria. Hoje ele não está presente, ele não pode modificar o seu entendimento. Nós vamos ter uma votação por maioria. Isso, desembargador. Senhor presidente, eu aproveito a sua oportunidade, conversando com o desembargador Carneiro, eu sugeri que, quando tivesse um pedido, principalmente os desembargadores que estão substituindo, né, todos deveriam fazer isso. Por exemplo, hoje eu votei com vocês e eu excelente vou aguardar. Porque, de repente, ele traz um voto que é divergente do de Vossa Excelência e, se eu não estiver presente na sessão, eu vou continuar voto registrado. Que poderia mudar. Então, na verdade, vai ser por maioria, porque realmente o desembargador Mauro não está aqui. Né? E aí a maioria, inclusive, é qualificada, né? Tem que ter 13 votos. Mas eu acho que tem, né? Não sei. Como é que estamos, doutor Nilson? Tem desembargador, tem mais de 13. Contando aqui, só um minuto. Senhor presidente? Senhor presidente? Pois não? Desembargador Duval. Pois não, desembargador Duval. Eu gostaria só de anotar que não há mais divergência nenhuma, não, com relação a isso. Eu acho que deve ser unânime. Porque, escutando bem, desembargador, voltando para o desembargador decano, a divergência foi inaugurada por Vossa Excelência, eu votei com Vossa Excelência, mas aí, como o ator original aderiu, eu estou tentando aqui contabilizar, eu pedi ao Nilson verificar isso, que acaba, mesmo o desembargador que está de férias, que votou relator, se está todo mundo votando com o relator, porque o relator modificou, ele aderiu. Então, há uma luz. Excelência, mesmo o desembargador Fernando, pode me dizer. Eu acho que não há mais divergência sobre isso. Mas o desembargador Duval, por exemplo, o desembargador Mauro podia estar aqui presente e dizer, não, eu continuo manifestando constitucional. Mantém o meu voto. Mantém o meu voto. É. Então, ele não está, nós não podemos saber se ele alteraria o voto dele, né? Podia ser que ele tivesse. Mantivesse. Seria por maioria, né, no caso. Porque eu estou pedindo, né, também. Eu pedindo. Como eu votei com o desembargador Fernando Mendes, eu votei com Vossa Excelência e o relator originário aderiu o seu voto, então nós estamos todos votando junto, na mesma direção. Exatamente. Tanto que quem vai lavrar o acordo é ele, né? De qualquer maneira, sim, é o acordo do embargador Manuel, embora meu voto esteja computando nos autos. Bom, então vamos para a proclamação do resultado. Desembargador Washington. Pois não. Registrando, temos 19 votos. Então, atinge o qualificado. Perfeito. Ok. Alô, presidente. Pois não, Emanuel. Fiz a devida correção e acolhendo, não rejeitando. Acolhendo, presidente. E por maioria, não por unanimidade. É agradecendo ao embargador Matheus Alberto. Sim, e é por maioria, por unanimidade. Vamos proclamar, então, o resultado. O órgão do Tribunal de Justiça, a maioria de votos, conheceu do incidente e deu-lhe provimento, acolhendo a arguição de inconstitucionalidade do artigo 53 do anexo 4, item 1.9 da Lei Estadual 15.838/2015, combinado com os artigos 38 e 44 do Decreto Estadual de número 31.859/2015. Vamos prosseguir, chamando o item 2. Mandado de segurança, civil de número 062-6937, dígito 58.2020, da relatoria do desembargador Francisco Darival Bezerra Primo, impetrante,
OK Empreendimentos, Construções e Serviços Limitadas, impetrado o governador do estado do Ceará. Na sessão 1º de outubro de 2020, desembargador relator proferiu seu voto, rejeitando a preliminaridade e legitimidade passiva do estado do Ceará, e seguido por dizer mais. Postura da diretora preliminar suscitada no mérito do Conselho da Segurança, que foi seguido pelos desembargadores Francisco Zé Cavalcante, Carlos Alberto Mendes Forte, Luiz Evaldo Gonçalves Leite, Maria Vilalba Fausto Lopes, Heráclito Vieira de Souza Neto, Francisco Carneiro Lima e Francisco Mauro Ferreira Liberado. Pelo visto dos autos do desembargador Fernando Ximenes adiando o julgamento. Está em mesa, desembargador Ximenes. Responde, senhor presidente. Eu já havia acompanhado o eminente relator na preliminar, reconhecendo a legitimidade do governador para constar no polo passivo. Como eu expliquei naquela ocasião, eu estava pedindo visto por uma razão, porque recebi, sou relator de um mandato de segurança semelhante a esse, e ao contrário do que fez o desembargador Lucídio, que era o desembargador, o relator originário, eu não concedi a liminar. Eu concedi porque aqui o Petran, a mesma empresa, não havia cumprido os regimentos. Isso por visão preambular, né, matéria liminar. Porque o edital diz que toda proposta que não esteja acompanhada da garantia satisfatória será considerada inadequada. Ou seja, havia, assim, no regimento, uma exigência de que para cada lote fosse apresentada a devida proposta. Então, como se vê, o edital determina que o concorrente interessado em participar de mais de um lote deverá apresentar a proposta individual para cada um. Por conseguinte, cada proposta deverá apresentar sua garantia específica e no valor fixado, conforme esse termo desse edital. Em um primeiro momento, e por decorrência lógica, a literariedade dessas disposições levou-me à conclusão de que, apesar de não haver vedação expressa, como o edital exige para a apresentação das propostas individuais, com suas respectivas garantias, fica vedada a possibilidade de exibição de uma única proposta, de uma única carta no valor de todos os lotes. Isso foi minha visão. Essa exigência, ao menos em tese, não é desrazoada e nem exorbitante, porque facilita a realização do procedimento de abertura das propostas pelos pregoeiros mais servidores. Todavia, evoluindo no raciocínio da questão, observando bem na voto do eminente relator desembargador Arival, e em atenção ao princípio da finalidade, entendo que tal regramento deve ser afastado na hipótese vertente. E digo por quê. É ser disso que o edital é a lei do processo licitatório, vinculando tanto os licitantes como a administração pública a fim de evitar a ocorrência de abusos e garantir a imparcialidade e a idoneidade na realização do certame. E transcrevo aqui o artigo da lei de licitação que disciplina essa matéria. Então, nesse contexto, o princípio da vinculação ao edital deve ser conjugado com as finalidades do procedimento licitatório, quais sejam a de escolher a proposta mais vantajosa e a de assegurar a isonomia entre os participantes, a fim de não caracterizar um formalismo excessivo em que, no caso concreto, uma condição irrelevante cria óbice ao alcance dos fins últimos da licitação. Vale destacar que uma disposição vale tal apenas afastada de forma excepcional e desde que não seja o cumprimento das cláusulas essenciais, como, por exemplo, a obediência aos requisitos de qualificação técnica e jurídica, permita a apresentação temporânea de documentos da habilitação. Dito isso, no caso concreto,
fato da empresa ter aplicado uma única garantia que engloba os valores de todos os lotes constitui mera irregularidade, incapaz de ensejar a nulidade do processo, haja vista que a apólice atende o objetivo de proteger o Estado contra eventuais atos do concorrente. Esse entendimento leva em consideração, aliás, o princípio da razoabilidade e as finalidades da licitação, pois prestigia a busca da melhor proposta, que inclusive foi apresentada pela impetrante, bem como resguarda a igualdade entre os demais licitantes, que, caso incorresse do mesmo equívoco, também poderiam recorrer às vias judiciais. Sob tais fundamentos, com os esclarecimentos que estou prestando à Corte, eu acompanho o brilhante voto do eminente relator para conceder a segurança. Obrigado, desembargador Fernando Chimenez. Desembargador Abelardo. O som do desembargador. Desembargador Abelardo. Agora sim. Ouvindo? Agora sim. E acompanho este relator. Obrigado. Desembargador Mendes. Amor, relator. Obrigado. Desembargador Lincoln. Acompanho o relator, não é isso? Isso. Ok. Desembargadora Nailde. Acompanhe o eminente relator, senhor presidente. Obrigado. Desembargador Emanuel. Igualmente, excelência. Acompanhe o eminente relator. Obrigado. Desembargadora Adelineide. Acompanhe o relator. Obrigado. Desembargador Duval. Também acompanho ao relator e desde logo homenageio a esse grande julgador que é o Darival Bezerra Primo. Um abraço muito grande, desembargador Darival. Acompanho bastante. Obrigado. Desembargador, doutor Nilson, me parece que todos votaram, não é? Desembargador Teodoro, falta. Desembargador Teodoro, um voto, Vossa Excelência. Desembargador Teodoro. Acompanho o relator. Obrigado. Deputado, o Oxpel do Tribunal de Justiça. Por unanimidade. Segurança. Vamos prosseguir no item 3. Mandado de Segurança Civil 062-7363, dígito 07, para 2019. Relatoria do desembargador Francisco Darival Bezerra Primo. Impetrante, Neice Medeiros Silveira e outro. E impetrado o secretário de Planejamento e Gestão do Estado do Ceará. Na sessão do dia 12 de março de 2020, o desembargador relator apresentou o voto no sentido de conceder parcialmente a segurança, no que foi seguido pelos desembargadores Francisca Adelaide Viana, Duval Aires Filho, Carlos Alberto Mendes Forte, Maria Vilalba Fausto Lopes, Maria Ed Martins, Tereza Duarte Chaves, Heráclito Vieira de Souza Neto, Fernando Luiz Chimenez Rocha, Andrade Benefício Moraes, Francisco de Mendes e Francisco Coraio de Silva. Dos autos, do Emanuel Leite Albuquerque, adiado o julgamento. E na sessão do dia 1 de 10 de 2020, o desembargador Emanuel Leite Albuquerque, que pedira vir 12 de março de 2020, votou acompanhando o voto do desembargador relator, que foi seguir no que diz respeito à invalidez de Edgar Luiz Medeiros Silveira, mas com ressalvas da fundamentação do voto do relator. Com a palavra do desembargador Darival Bezerra Primo, que pediu vista para reexame da matéria, adiado o julgamento. Senhor presidente,
Ausentes por motivo de férias, as desembargadoras Iracema, Edna e Tereza Neumann. E ausente justificadamente o presidente Washington e o desembargador Teodoro, corregedor. Senhor presidente, foi, queria... Foi, não, desembargador. Vossa Excelência tem a palavra. Os pares, eu recebi de volta esse processo, salvo engano, terça-feira, e não tive o desembargador Emanuel, é um voto do desembargador Jucílio, precisa ser, ele faz várias considerações que precisam ser examinadas com mais acuidade. Então, eu só vou trazer na próxima semana. Eu peço desculpas e perdão e me comprometo a trazer na próxima semana analisando as observações feitas pelo desembargador Emanuel. Não tem problema. Vamos prosseguir. O item 4, segurança civil de números 56966, dígito 7.2000. Relator, desembargador Darival, Francisco Darival Bezerra Primo. E processos, eles precisam que foram da relatoria primitiva do desembargador Jucide, que foi sucedido do órgão especial pelo desembargador Darival. Impetrantes, José Salles de Oliveira e outros. Impetrados, secretário de Administração do Estado do Ceará e outros. Vamos ao histórico. O desembargador Jucide Peixoto do Amaral, relator primitivo, proferiu seu voto, julgando improcedente a impugnação ao cumprimento de sentença. Pedido visto dos autos, a desembargadora Francisca Adelaide de Viana, adiado o julgamento, ausente por motivo de férias, os desembargadores Fernando Luiz Mendes Rocha, Antônio Abelardo Benevides Moraes, Francisco Lincoln Araújo Silva e Heráclito Vieira de Souza Neto, ausentes justificadamente, as desembargadoras Maria Velado Fausto Lopes e Maria Aida Martins. Na sessão do dia 11 de junho de 2020, a desembargadora Adelaide, que pediu o visto dos autos em 21 de maio, acompanhou o voto do eminente relator, com ressalva apenas de uma das fundamentações do voto, quanto à aplicação do índice de declaração básica da poupança para a taxação dos juros de moeda. O desembargador de Peixoto Amaral pediu o visto dos autos para reexame da matéria de julgamento. Ausência justificante, presidente, e o desembargador Teodoro, corregedor. E... Vossa Excelência, a palavra, desembargador Val. Muito obrigado, presidente. Saúdo a todos os eminentes pares. Senhor presidente, fazendo apenas assim uma breve digressão, antes de ingressar no meu voto, eu gostaria de dizer aqui aos colegas que hoje, para mim, seria uma data que deveria ser feriado nacional, porque hoje é o dia do professor. O professor é a mãe e o pai de todas as outras profissões. E eu quero render homenagem aqui, em particular, a todos quantos, desde o Eduardo Chimenez, nosso decano, grande professor, a todos quantos são ou foram professor, passando pelos Barrador Lincoln, pelos Barrador Teodoro, os Barrador Carlos Alberto, os Barrador Heráclito e todos os outros. E quero parar um pouco aqui para me referir e fazer uma homenagem especial hoje, em nome do dia do professor, aos Barrador Mendes. Quer queira ou quer não, e a história tem que um dia lhe fazer justiça. Foi hoje o diretor do Desembargador Heráclito, onde passaram outros grandes diretores. Mas o Desembargador Mendes foi o grande construtor, o grande diretor daquela magistratura. Então eu queria que todos os professores, esse mistério sublime, o mais sublime de todos, eu queria parar, estacionar no Desembargador Filgueira Mendes. Parabéns, professor. É difícil iniciar. Os processos são muito difíceis. Mas eu volto a dizer, um edifício construído sem que antes alguém tenha a coragem de iniciá-lo. E Vossa Excelência foi um dos grandes iniciadores, grandes propulsores, grandes construtores da nossa... Passando para o voto, senhores. Cuidam os autos de impugnação ao cumprimento de acórdão em sede de mandado de segurança julgado procedente envolvendo as partes acima acertadas, como Vossa Excelência já anunciou. Em sessão realizada nos 21 dias de maio de 2020, o ínclito relator predecessor, saudosíssimo desembargador Jucide Peixoto do Amaral, a quem eu rendo mil homenagens, grande guerreiro, lançou manifestação de brilho e sapiência em vulgar, declarando rígida sua posição sobre o tema. Em pós-proferido o entendimento da relatoria, pediu vista dos autos para melhor exame da matéria,
a douta desembargadora Francisca Adelineide Viana. E quando eu falo em desembargadora Adelineide Viana, permite mais uma digressão. Isso possa... Mas eu queria parabenizar a desembargadora Adelineide, porque ontem, 13 de outubro, ela completou 40 anos que ela fez a última prova escrita do concurso para mais. Ela começou o concurso do dia 6, com a prova de direito constitucional, a matéria bicameral, e no dia 13 de outubro, encerrou as provas escritas com o direito administrativo, ata administrativa. O tema era ata administrativa. Dia 22 de novembro, ela fez as provas orais. No dia 21 de janeiro, ela foi nomeada pelo governador Virgílio Távora, também saudosíssimo, é juíza de Guaraciaba do Norte. Não se dando bem, parece não gostando bem, resolveu fazer milagres no Cariri. E milagres foi promovido para o Juazeiro. E lá, quando chegou no Juazeiro, perguntou aos colegas: já que tem santo, não, tem o Padre Cícero, é o santo do Nordeste, é o santo popular. Não, só vou para um lugar que se for, já é santo. E de lá pediu remoção para o Brejo, que é santo, Brejo Santo. E ali ela dominou aquela região toda, Brejo, Porteiros, Jati, Penaforte, promovido depois para uma vara criminal, veio ao tribunal, onde já vai completar 10 anos de tribunal. Parabéns, portanto, a essa grande companhia. Então, a Adelineide, em guarda-lhe de junho do corrente ano, ela devolveu o processo com a declaração pro de voto, comigo acompanha o método, a posição do ator, vossa um relatório muito feito já, tudo, senhor presidente. E ela fez a seguinte ressalva: afa, a forma acompanha o voto do relator, uma ressalva de proposta de supremo, da equivocada menção à utilização da caderneta de poupança, forma de atuação monetária. Estando assumindo as funções para os autos, no dia que já estava devolvido, postulei vista para o melhor exame do caso, que eu não conhecia. Agora lanço minha compreensão sobre a ocorrência. Com efeito, prima facie, creio que as achegas da eminente desembargadora Adelineide Viana são escorreitas e pertinentes para o caso em apreço. Isso porque, de fato, foram lançadas de forma apressada expressões cuja leitura pode resultar em exegese contraditória. Segue com precisão o excerto do trecho destacado pela desinteligência, em extenso. Aspas, verifica-se a necessidade de ser obedecida a regra contida no artigo 1º-F da Lei 94/94/97, com redação conferida pela Lei 11.960/2009, em que a atualização monetária e os juros de mora passaram a ser calculados com base no índice oficial da caderneta de poupança. Efetivamente, o cuncto sapiens da discordância reside no evento que está separado com o técnico, a atualização monetária, juros de mora, leitura pensada ou descontextualizada, este voto, pode-se entender que ambos deveriam seguir o índice oficial da caderneta. Posta em considerações, depreendo o objeto da divergência, traduz exacerto que merece emenda. No entanto, a poda do fragmento subóculo, como sugerido pela honrada desembargadora, em nada modifica o teor meritório do deciso, na medida que este extrato tinha por função consolidar a intelecção do saudoso relator para a deliberação da matéria. Por consectário, será atendida a diretiva acima mencionada. Para se evitar excessos de peças e tumulto processual, será excluída a minuta preliminar do voto de folhas 637/648. Na sequência, mas com o decorro da porção desnecessária para margens, rectam solução da controvérsia objeto de julgamento. Dispositivo, a par dessas considerações, entendo judiciosa a intelecção do voto visto, motivo pelo qual, como consectário do seu acolhimento, faça a inserção de novas peças com a supressão da porção à vida como incoerente. Dentre os elementos processuais que se seguem, tem-se o voto condutor do julgamento acrescido da ementa do acórdão, estes dois somente incididos do voto. O voto, senhor presidente, sem antes deixar de agradecer ao desembargador, o nosso decano, desembargador, voto, comentou muito simples, dele brilhante,
Quero agradecer as palavras do doutor Duval, quando me saudou de forma muito carinhosa. É como vou acontecer. Desembargador Bezerra. Presidente, eu vou me abster, porque não presenciei, não participei do último julgamento. Não seria correto, então, julgar nesse momento. Me abster. Ok. Desembargador Carlos Alberto Mendes Forte. Eu acompanho. Obrigado. Desembargador Teodoro. Está sem áudio, desembargador. Desembargador Teodoro, nós não ouvimos. Acompanho o voto, desembargador, relator. Obrigado. Desembargador Evaldo. Também acompanho o voto do doutor relator, senhor presidente. Obrigado. Desembargadora Vilauba. Também acompanho o voto da eminente relator, senhor presidente. Obrigado. Desembargador Heráclito. Com relator, senhor presidente. Obrigado. Desembargador Carneiro. Com relator, senhor presidente. Desembargador, obrigado. Desembargador Fernando Ximenes. Senhor presidente, eu não estava presente nessa sessão, porque eu estava de férias, conforme o relatório de Vossa Excelência, mas aproveito a oportunidade, já que você pediu. Difícil, mas eu não posso voltar, porque realmente não tem exceções. Mas pegando o gancho aí do desembargador Larival, ou a desembargadora Adelineide, parece que tomou posse, embargador Adelineide, como juiz, no dia 13 de outubro. Não, já terminou as provas escritas, no dia 13. Ela tomou posse no dia 26 de janeiro de 1981, na comarca de Guaraciaba do Norte. Ah, eu já estava muito satisfeito. Eu tomei posse no tribunal no dia 13 de outubro. Fiz 26 anos anteontem de tribunal. Aí que estava feliz com essa coincidência de data com a desembargadora Adelineide. Muito obrigado. Desembargador Abelardo. Presidente, como visto aí na resenha, também dia 21 de maio, data do julgamento, o desembargador do CID. Eu estava de férias. Desembargador Mendes. Quarto. Desembargador Lincoln. Também quando da leitura da eu também estava de férias, junto ao desembargador Abelardo, desembargador Chaves, segundo a resenha, eu estava de férias, de formas que eu não estou. Desembargadora Nailde. Com o eminente relator, seu presidente. Obrigado. Desembargador Emanuel. Acompanho o relator, excelência. Obrigado. Desembargador Durval. Com o nobre relator, senhor presidente. Obrigado. E aí nós concluímos o leito dos votos. E tribunal proclama o resultado. Desembargador Bezerra votou. Desembargador Bezerra, Vossa Excelência. Se absteve. Voto, não? Presidente. Se absteve, né? Só isso, desculpa, presidente. Ok. Proclamo o resultado. Colegiado, ficou improcedente a impugnação ao cumprimento de segurança. E a decisão foi unânime. Acabou. Só um, já que o Dalival falou, minha trajetória na magistratura, eu entrei na magistratura. Eu também quero dizer que nós somos amigos há muito tempo, o Dalival, o Haroldo, o Jucídio e o Paulo, na época que estamos aqui no tribunal. E durante a minha vida lá no Cadê, eu sempre tive o apoio desse novo colega, sendo muito bem recepcionada na casa, na belíssima casa dele lá, né? Sempre o apoio dele, do Haroldo, dos meninos lá, uma amizade muito grande.
e que eu digo muito, que eu quero muito bem a você, Darival. Você faz parte da minha história, uma grande, uma figura muito, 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 muito boa. Obrigada pelas palavras. Eu não me esqueço, Marlon. Foi muito bom pegar carona com você na estrada. Oi. As estradas. Eu não, você eu não me esqueço. Você milagres e a gente se Eu não me esqueço, Badura, toda sexta-feira, quando eu voltava de Mauriti para Juazeiro, para minha casa, minha mulher era do Banco do Brasil, ganhava 8 vezes mais do que eu, e Mauriti não tinha banco, eu passava na casa da senhora, e lá era recebido realmente com pudim, com bolo, com doce, com feijão, com bom papo. Eu não me esqueço do nome daquele beco que tinha na sua casa. Realmente são muitas emoções. Grande. Belas épocas, belas lembranças aquelas, né? De doce, né? Açúcar, gratinho de açúcar. Gratinho de açúcar. Eu chamo de embarcação Círio 062-3835-2.2019, da relatoria do desembargador Duval Filho, embarcante, Ministério Público do Ceará, da Rosangélica Castilho Campos Noronha. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento. Eu indago, doutor Nilson, todos manifestaram o voto? Presidente, falta o voto do desembargador Ximenes e registrar o entendimento para a desembargadora Nailde. Falta o desembargador Ximenes e a desembargadora Nailde, é isso? Impedimento da desembargadora Nailde. Registrar o impedimento da desembargadora Nailde. Desembargador Ximenes, como voto, Vossa Excelência? Acompanho o eminente relator. Proclamo o resultado, embargo de declaração conhecidos e desprovidos. A decisão é unânime. Eu chamo o item 6, embargo de declaração civil de número 001-1794, dígito 93.2011, da relatoria do desembargador Francisco Darival Bezerra Primo, embargante, Estado do Ceará, embargado Hernani Damião Albuquerque Rodrigues. O voto foi pelo conhecimento e provimento dos embargos. Eu indago. Todos manifestaram o voto? Senhor presidente, faltam o desembargador Fernando Chimenez, desembargador Abelardo, desembargador Anaílde, desembargador Noronha. Vamos. Desembargador Fernando Chimenez, voto, Vossa Excelência. Bom, acho que eu não vi esse voto lançado, mas o desembargo está dando provimento, né, desembargador? É dando provimento. Exatamente, dando provimento. Se Vossa Excelência quiser, eu leio. A proposta de emenda, senhor. Só a proposta de emenda, eminente. Embargo de declaração no cumprimento de acordo. Mandado de segurança. Equívoco da deliberação invectivada. Matéria suscitada sob o argumento da omissão. Reconhecimento. Valor da execução que ultrapassa o teto da RPV, que é aquela requisição de pequeno valor estabelecido na lei, da lei estadual 16.382/2017. É curto, conhecido e provido. Acompanho a Vossa Excelência. Obrigado, desembargador Ximenes. Desembargador Abelardo. Presidente, eu me lembro que esse processo, eu só tive acesso hoje, foi o último a votar por volta já das 13 horas, mas eu votei acompanhando o relator. O sistema hoje está muito complicado, né? O sistema hoje está difícil. Pode não ter captado. De qualquer maneira, eu ratifico o voto provisório acompanhando o eminente relator. Ok. Desembargador. Senhor presidente, eu acompanho integralmente o entendimento do desembargador. Obrigado. Doutor Nilson, quem é o quarto a votar? Desembargador Manuel. Sua Excelência. Acompanho, Excelência. Ok, proclamo o resultado. Embargo de declaração civil. Conhecidos e providos. A decisão é unânime. O item 7 foi retirado de pauta por indicação da relatoria. O item 8. Agravo interno civil 000-4173, dígito 79.2010, da relatoria do desembargador Luiz Avaldo Gonçalves Leite. Agravante, Estado do Ceará. Agravados, Salustriano Helder dos Santos Cavalcante e outro. Voto. Conheceu do agravo interno para rejeitar a preliminar suscitada e, no mérito, negar-lhe provimento. Eu indago, doutor Nilson. Todos manifestaram o voto? Senhor presidente,
Nesse faltam os votos do desembargador Heráclito, Fernando Ximenes, Abelardo, desembargadora Nailde, desembargadora Daniel. Muito bem. Então, descendo a partir do relator, desembargador Heráclito, como vota Vossa Excelência? Senhor presidente, nesse caso, eu acompanho o relator no entendimento, na fundamentação, na ratio decidendi. Eu faço uma ponderação, porque o valor da Astreintes, se mantido o limite estabelecido, essa Astreintes já chegou a R$ 400,00. Eu tive a curiosidade de analisar os autos, teve uma decisão da desembargadora Izete que suspendeu o transcurso do prazo para o cumprimento, e depois isso foi retomado, mas já chegou a R$ 400.000 para cada um dos policiais de Astreintes. O eminente relator, ele está reduzindo para 100 mil, mas 100 mil para cada um dos policiais. Eu gostaria de ponderar com ele, se não seria o caso, de reduzir ainda mais esse valor. Porque aqui foi uma obrigação de fazer, realmente o Estado descumpriu, ele foi renitente, está havendo inclusive aplicação de multa por litigância de má-fé do Estado, que se eximiu dessa obrigação, mas eu acho que esse patamar de 100 mil para cada policial era para a realização de um curso de formação. Eu acho, na minha opinião, eu sei que é difícil, né, quando não existe critério objetivo, e Astreintes, para mim, é um dos instrumentos mais delicados de se manejar, né, porque não existe critérios objetivos, dá uma segurança para todos, para o cidadão, inclusive para nós, jogadores, quando vamos fixar alguma sanção pecuniária ou alguma multa, no caso não é sanção, porque Astreintes não é sanção, na verdade, Astreintes é instrumento de coação para compelir alguém a cumprir uma obrigação de fazer ou de não fazer, já que ela é desprovida de meios próprios, mas eu ia sugerir ao eminente relator, faz isso muito na Câmara, o desembargador Emanuel, o desembargador Mauro hoje não está, de dar um valor intermediário, de fixar o limite para cada um de R$ 50 mil, porque 100 mil eu acho exacerbado. Então eu acompanho o voto na razão de decidir, mas divido parcialmente somente nesse aspecto, de sugerir que o valor fixado como máximo, como teto, o valor dia pode ser de R$ 1.000, mas chegando em 50 mil, eu acho que deveria não ultrapassar. É como voto, senhor presidente. Eu quero ouvir, então, o relator, desembargador Evaldo. Presidente, eu agradeço as ponderações bem colocadas pelo colega Heráclito, mas eu gostaria de seguir na ordem e ouvir primeiro os colegas. Okay. Tá bom. Vamos votar, né? Desembargador Fernando Luiz Ximenes Rocha. Senhor presidente, eu também acompanho o relator, mas divergindo apenas nesse aspecto aí, que eu acho muito bem colocado pelo desembargador Heráclito. Ok, desembargador Abelardo. Também, presidente. Por isso que não votei, foi o único que eu não votei, fiquei com essas apreensões, e acho a ponderação do desembargador Heráclito muito apropriada, até porque o julgador pode até de ofício a qualquer momento, excluir, aumentar, diminuir. Então, aí, o tribunal me esticar, se a rua puder, o tribunal decidir, estaria mantendo na multa, mas apenas aquele quanto, o total, ficaria excluído. Lembro que, inclusive, do vagador Prevaldo, que é um grande jogador, e nós, nas câmaras de direito público, nós não chegamos a esse valor de 100 mil, muitas vezes em caso de óbito, né? Então, uma coisa assim, gera... Eu sei que o Estado foi renitente, deu culpa em muitos casos, na maioria, em quase todos, a culpa é do Estado mesmo. Mas é um valor muito... É um valor que eu acho exorbitante. 100 mil para cada um, não é para o grupo. Eu também apoio essa esteira do voto, acompanhando o relator, mas com essas ponderações do desembargador. Obrigado, desembargador Mendes. Correto. Acompanhando o voto, relator e voto do desembargador Heráclito. Heráclito, tá certo. Obrigado, desembargador Mendes. Desembargador Lincoln. Eu também acompanho o gabinete relator, mas com essas ponderações suscitadas pelo desembargador Heráclito. Obrigado. Desembargadora Nailde. Senhor presidente, a leitura
detidamente do entendimento do desembargador Evaldo, e ouvindo aqui as ponderações do desembargador Heráclito, acho que são ponderações que devemos fazer a reflexão. Realmente deverá, ao meu sentir, haver o decote aí, o corte, né, com relação a esse valor da multa. Acho razoável a diminuição para R$50 mil. Portanto, senhor presidente, neste momento, acompanho o relator com as achegas do desembargador Heráclito. Obrigado. Desembargador Emanuel. Está de bom tamanho, R$50 mil, segundo sugeriu o desembargador Heráclito. Então, acompanho o relator com essa operação sugerida, como eu já disse, pelo desembargador Heráclito. Obrigado. Desembargadora Adelineide. Relator, com as ponderações feitas pelo desembargador Heráclito. Inclusive, se eu não me engano, tem um voto da desembargadora Tereza, que houve essa mudança. Tem um voto dela já há algum tempo, mas tem um voto dela nesse sentido. Desembargador Durval. Senhor presidente, realmente essa questão das astreantes é uma questão muito delicada, né? Ela não tem natureza tributária, não tem natureza, tá? Ela tem natureza extremamente judicial, então vai sempre vinculada à decisão de um juiz. Nós temos um Estado que não cumpre e, ao mesmo tempo, ela serve justamente para fazer uma decisão judicial se procurar a devida personalidade. Né? De modo que, nessa procura, eu acho que o desembargador Heráclito está na direção certa. Eu voto com o relator e com as achegas do desembargador Heráclito. Obrigado. Desembargador Darival. Senhor presidente, nós temos a nossa presidenta eleita de Aurora, mas nós também temos nosso príncipe de Aurora, que é o desembargador Evaldo. Eu acompanho o voto do desembargador Evaldo com as achegas do desembargador Heráclito. Obrigado. Desembargador Bezerra. Tudo bem, presidente, muito obrigado. Eu também, presidente, acompanho com as ponderações do desembargador Heráclito. Mas lá na Quarta Câmara nós temos considerado, presidente, esses valores de forma muito modesta. No caso aí, eu vou acompanhar, mas acho que R$50 mil ainda é muito. Né? Mas as fundações do Heráclito eu consegui. Carlos Alberto. Senhor presidente, eu vou acompanhar o relator com as fundações do desembargador Heráclito. Ok. Desembargador Teodoro. Desembargador Teodoro? Presidente, eu acho que ele saiu da reunião. Acho que ele saiu. Acho que a internet deve ter caído, alguma coisa assim. Apareceu aqui que ele estava saindo. Eu estou na sala. Ele está na sala? Não, né? Não está na sala. Não está. Não está. Seu som está cortando um pouco, viu, doutor Nilson? Desembargador Evaldo, Vossa Excelência se manifesta agora. Presidente, diante dessas manifestações bem colocadas dos colegas, desembargadores, eu acho mais prudente eu retirar de mesa para refazer o voto com relação a essas, às astreantes. Posso até votar, posso até mantê-lo, mas só o acordo, eu teria que fazer o ajuste. Prefiro retirá-lo, né? E de vista, bom. Trazer na próxima semana, no próximo sessão, né? Tá certo, tá. Concedido, então. Mais prudente, né? Tá certo, concedida. Tá, obrigado. Vamos dar prosseguimento. Chamando 29. Aliás, 29 foi retirado de pauta por indicação da relatoria. O item 10
inclusão em nova pauta, de acordo com o artigo 935 do CPC. O item 11 foi adiado por indicação da relatoria. Até o item 17 da relatoria da desembargadora Tereza. 13. 12, 13, 14, 15, 16 e 17 adiados. Item 18, agravo regimental civil de número 062-1488, dígito 95.2015, da relatoria do desembargador Heráclito Vieira de Souza Neto, agravante, Estado do Ceará, e agravados Rony Kim, Maia Lu e outro. O voto, no sentido de conhecer e desprover o agravo regimental. Doutor Nilson, todos manifestaram o voto? Acompanhando a relatoria? Sim, presidente. Até o item 7, unanimidade. Então, chamo, proclamo o resultado. O regimental conhecido e desprovido é unânime. Chamo o item 19, interno cível, 062-8663-72.7, presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, Estado do Ceará, agravado, Ministério Público do Estado do Ceará. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento. Eu proclamo o resultado. Agravo conhecido e desprovido. A decisão é unânime. O item 20. Repetindo, item 20. Agravo interno cível, precatório. Em precatório. 001-9954, dígito 49.2007, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante MTN e agravado E do C e de S. Bom, Secretaria de Justiça, os nomes são omitidos, vem apenas as iniciais. E eu proclamo o resultado. Agravo interno conhecido e desprovido, decisão unânime. O item 1, agravo interno cível, barra precatório, 00025, dígito 54.2010, da relatoria do Tribunal de Justiça do Ceará, agravante FJO, outro, agravado MGF. Proclamo o resultado, agravo interno cível conhecido e desprovido, não é unânime. O item 22, agravo interno cível, barra precatório de número 002-8481, dígito 24.006, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante E do C e de S dos SP. E agravado PB dos S. Proclamo o resultado. Agravo interno cível não conhecido. A decisão é unânime. 23, agravo interno cível, barra precatório, 001-5160, dígito 87.2004. Relator, presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, é do C e de S, dos SP e outro. Agravado, A, V e outro. E outros. Proclamo resultado. Agravo interno não conhecido, decisão unânime. O item 24. Agravo interno cível, barra precatório 851-2824, dígito 3312. Da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Baturité. Agravado do Tribunal de Justiça. O voto. E eu proclamo resultado. Agravo interno cível conhecido e desprovido. A decisão é unânime. 25. Embargo de declaração cível, barra precatório 000-0827, dígito 13.2016, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, embargante MDFP e embargado MDL do N. Proclamo resultado. Embargo de declaração
conhecidos e desprovidos. A decisão é unânime. Chamo o item 26. Embargo de declaração civil 003-3140, dígito 32.2013. Da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, embargante, Minervino de Castro Neto, embargada, Companhia de Água e Esgoto do Estado do Ceará, CAGES. Aliás, processado. Embargo de declaração conhecido, desprovidos. A decisão é unânime. Eu chamo o item 27. Embargo de declaração civil de 62-546-95.2015. Do presidente do Tribunal do Estado do Ceará, embargante, Construções e Comércio Limitado, embargado, Estado do Ceará. Proclamo o resultado. Embargos são conhecidos e desprovidos. A decisão é unânime. 28. Embargo de declaração civil de número 062-9031, dígito 47.2018. De relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, embargante, Antônio Carlos Campos de Oliveira Neto. Embargado, Estado do Ceará. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento dos embargos. E eu indago, doutor Nilton. Pois não. Faltam os votos dos desembargadores Heráclito e Fernando Ximenes. Pois não. Desembargador Fernando Ximenes, como voto, Vossa Excelência? Senhor presidente, esse embargo, eu realmente não votei, porque eu me recordo desse caso, quando foi julgado. Na primeira vez que Vossa Excelência trouxe, como agrava ainda da decisão de Vossa Excelência, que suspendeu, eu pedi visto dos autos e divergi do voto de Vossa Excelência. Mas foi realmente muito demorado a nossa em trazer o meu voto, em razão que o próprio código que requer se adiado, publicar nova pauta, houve vários adiantos, porque ora Vossa estava viajando, na hora Vossa Excelência no curso, estava de férias. Eu sei que esse recurso se agrava, eu pedi vista em novembro de 2019, só vim conseguir prolatar meu voto em maio ainda desse ano, em plena pandemia e nessa votação por videoconferência. Vossa Excelência, na oportunidade que eu proferi meu voto, pediu vista dos autos para reexaminar em face do meu voto. E quando Vossa Excelência trouxe o voto vista, eu estava de férias, em maio. Claro que os embargos não teriam nada a ver, eu poderia acompanhar os embargos de Vossa Excelência, que, aliás, consta no voto anterior do acordo, sem mencionar que houve duas divergências, a minha e da desembargadora Edna. Mas isso seria o caso. O problema é que esses embargos, claro que eu só vou apreciar se houver os vícios próprios da legislação. Mas há um argumento colocado aí pelo embargante que o voto foi proferido assim, com base numa premissa equivocada. Então, para que eu me senti mais seguro e proferir meu voto, vista concedida. Prosseguindo. Agravo interno. Já foi simples. Julgado. Ah, sim, já foi julgado. 30 também. 31, agravo interno simples. 062-27, dígito 41.2020, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, Estado do Ceará, e agravado, José Nilton Alves da Silva e outros. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento do agravo interno. Eu indago. Todos manifestaram voto, doutor Gilson? Unânime, presidente. Esse e até o 34. Proclamo o resultado do agravo interno civil conhecido e desprovido. Decisão unânime. Chamo o item 32. Agravo interno civil. Senhor presidente. Pois não? Manuel Pinheiro aqui, Procurador-Geral de Justiça. Em relação a esse item, a gente dá a pauta, eu queria só registrar aqui que houve um equívoco procedimental, porque no relatório de folhas 46 e 47 se registra a inexistência de contrarrazões do Ministério Público, mas na certidão de folhas 40 o oficial de justiça incorreu em erro, porque ao invés de notificar o Ministério Público, notificou foi o município de Baturité. Então eu peço a Vossa Excelência que seja corrigida a falha
e aberta a nova vista dos autos ao Ministério Público para fazer as decisões. Então, retiro de parei. Abrirei o despacho, abrindo o Ministério Público. Obrigado. Jornal de Espanha. O item agravo interno cível 062-11-18, dígito 4-2020, do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante Ministério Público do Estado do Ceará e agravado município de Ipueiras. Proclamo o resultado. Agravo interno conhecido e desprovido. A decisão é unânime. O item 34, agravo interno cível de número 062-9755, dígito 80.2020. Delatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante, deixa viver. E agravado o Estado do Ceará. Proclamo o resultado. Agravo interno conhecido e desprovido. A decisão é unânime. O item 35, agravo interno cível 062-9821, dígito 60.2020. Delatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante, triunfe. Fabricação de motocicletas de Manaus limitada e agravado o Estado do Ceará. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento. Eu indago, doutor Nilson. Todos manifestaram o voto? Presidente, igualmente os votos dos desembargadores Fernando Ximenes e Ará. Pois não. Embargador Fernando, posso lhe dar a palavra. Senhor presidente, eu usei esse processo pedindo venha, eu acho que não seria o caso de suspensão de decisão liminar. Acho que o Estado, o diretor desse instituto, deve ser excepcionalíssimo como um instrumento de recurso. E se trata aí de uma suspensão de uma licitação em razão de arguição de algumas possíveis irregularidades, que eu acho que tinha uma via normal, ordinária, que era o agravo de instrumento, porque isso poderia ter sido resolvido aí nesse âmbito, sem ser nessa via excepcional. Como aqui mesmo, hoje, nós julgamos um mandato de segurança em que foi concedida uma liminar para incluir um participante numa licitação. E eu acho que o argumento que o Estado utilizou aí foi um argumento muito incipiente, sem uma prova maior dessa lesão à ordem pública. Daí porque eu divido de Vossa Excelência e dou provimento ao agravo. Ok. Desembargador Heráclito, como vota Vossa Excelência? Senhor presidente, eu também, coincidentemente, penso da mesma forma que o nosso eminente decano. Eu dei uma olhada também. Me chama a atenção, primeiro, as irregularidades que a Triumph, né, que é a motocicletas inglesa, mas que tem no Brasil, alega em relação a foi direcionada a licitação. Alguns itens do local, acho que o magistrado lá da Fazenda Pública, ele também suspendeu o processo licitatório, porque eu pede IPSL, inclusive no voto, no preâmbulo do voto, já abre fazendo esse registro, eu concordo plenamente. Pedido de suspensão de liminar não se deve entrar no mérito, porque o mérito vai ser objeto do recurso próprio. Não é? E pedido de suspensão de liminar, que é uma medida excepcional, excepcionalíssima, como muito bem frisou o desembargador Fernando Ximenes, ele não pode se converter numa medida de exceção, que às vezes o Estado, sei que Vossa Excelência é muito cuidadoso com isso, não fica concedendo suspensão de liminar ou de sentença, que também é outro consectário aí do pedido de suspensão de liminar, porque na realidade a argumentação jurídica continua rígida, perfeita, a do juiz que decidiu, e isso aí só pode ser atacado, obviamente, através do recurso próprio, mas surge uma questão de ordem política e ordem econômica de maneira excepcional, né, que é uma lesão grave à segurança, à saúde, né, à economia pública, e nesse caso, o argumento utilizado pelo Estado do Ceará para indicar que a lesão à segurança é um argumento bem falacioso, porque um projeto, veja bem, são 555 motocicletas que estão sendo adquiridas através do processo licitatório para um projeto de ampliação do comando de policiamento raio, né, chamado raio, do raio. São motocicletas que fogem ao padrão, aí eu já estou entrando, mas eu tenho que entrar, não tenho como fugir, porque coincidentemente eu também conheço do
motocicletas de alta cilindrada, cujo valor médio delas é de 55 a 65 mil reais, da motocicleta da marca Honda, que é o que a marca Triumph acusa o Estado de ter direcionado em conluio a licitação para favorecer a marca Honda. Então, não são motocicletas baratas. E motocicletas que fogem ao uso urbano, que é exatamente o uso das diligências, das perseguições policiais que são efetivadas pelo raio. Né? Então, são motocicletas que são chamadas no jargão motociclístico de Big Trail, motocicleta de estrada e fora de estrada. Né? Eu sei que o projeto de ampliação do raio é para atender municípios do interior do estado cuja população seja superior a 30 mil. É isso que o estado declara. Mas é um projeto. Ou seja, não é algo que no desfalque ou na suspensão da licitação vai causar prejuízo ao efetivo atual do policiamento feito pelo raio. Quer dizer, não foram motocicletas para reposição, motocicletas que se quebraram, né, foram objeto de acidente, ou que pelo desvio natural não estão mais em uso e precisam repor a frota do raio. Não é isso. O raio continua com seu efetivo total. Então, eu não vejo essa excepcionalidade que a medida é que seja julgada para concessão. Por esse motivo, eu acho que lá não deveria ser suspensa do juiz que suspendeu a licitação. Né? Então, em todas as vezes, eu acho que o caso aqui é uma alegação genérica, sem indicação no caso concreto de quais são os riscos à segurança que vão ser causados pela suspensão da licitação para garantir. Veja bem, e aí tem o andamento lá da ação lá que questiona a licitação lá na vara da Fazenda Pública, mas para garantir uma livre concorrência, porque é perigoso, é arriscado. A qualquer aceno do Estado com risco a esses requisitos, né, saúde, segurança e economia, ser concedida a suspensão da liminar. Por esse motivo, senhor presidente, pedindo a todas as vênias, acompanhe a divergência instalada pelo desembargador Fernando Chimenta. Como voto? Obrigado. Obrigado. Proclamo resultado, agravo interno conhecido e desprovido. A decisão é por maioria. Vamos para os extrapautas. Habeas corpus criminal de número 0626255, dígito 06.2020, da relatoria do desembargador Francisco Darival Bezerra Primo, impetrante, Defensoria Pública do Estado do Ceará, paciente Aurinete dos... e impetrado secretário de Administração Penitenciária do Estado do Ceará. O voto foi pela denegação. Eu indago, doutor Nilson. Todos manifestaram o voto? Presidente, nesse e no próximo, faltam voltar o desembargador Heráclito, Fernando Chenes, Lincoln e Manuel. Ok, desembargador Heráclito, como vota a excelência? São os extra-pauta, né? Porque eu fico mais abaixo, eu confesso que não tinha olhado com todo o cuidado, mas eu acompanho relator. Ok, obrigado. Desembargador Fernando Chimenez. Também acompanho, senhor presidente. Obrigado. Desembargador Lincoln. Acompanho o relator. Desembargador Emanuel. Também acompanho, excelência. Obrigado. Mais alguém, doutor Nilson? São quatro, né? Heráclito. Só esses mesmos, desembargador. Ok, obrigado. Proclamo o resultado. O colegiado denegou a ordem de habeas corpus. A decisão é unânime. O item 02 do extra-pauta, habeas corpus criminal de número 0626260, dígito 28.2020, dela atribuído desembargador Darival Bezerra Primo, impetrante, público do Estado do Ceará, paciente, matamento da Cunha, impetrado, secretário penitenciária do Estado do Ceará. O voto foi pela negação da ordem. Desembargador, um voto vacilado. Acompanho o relator, senhor presidente. Obrigado, desembargador Fernando Chimenez. Igual, presidente. Obrigado. Desembargador Lincoln. Desembargador Lincoln? Com o relator. Bom, obrigado. Desembargador Emanuel. Com o relator, excelência. Obrigado. Proclamo o resultado. Ordem de habeas corpus denegada. Decisão é unânime. O item 3, conflito de competência civil de número 00-0695. Ah, esse foi adiado por indicação adiado. Da
Relatoria. Bom, senhores, vencemos a pauta e eu indago. Há algo mais a tratar? Senhor presidente. Senhor desembargador Nayude. Ministro Soares, semana passada, nós tivemos a semana de sentenças e baixas processuais. Essa semana, inclusive, que já está incluída dentro do calendário do Poder Judiciário. E trago aqui o resultado da produtividade do segundo grau. Refiro-me à Secretaria Judiciária. A gente houve um esforço hercúleo da equipe. Nós conseguimos retirarmos do fluxo de cada gabinete um total de 1.718. Isso do grau. Vai depender de cada gabinete. Então, fazer aqui um comparativo entre o que ocorreu na semana e sentença baixas processuais do ano passado, nós atingimos um índice altíssimo. Quer dizer, eu, embora com esta deste trabalho à distância, mas eu vejo que realmente houve um esforço de toda a equipe. E eu queria que o senhor presidente propôs um pouco de parabéns a toda a equipe, mas fazia aqui, nominando aqui a Inaura, ao Davi e a Sulamita, que realmente são os timoneiros da Secretaria Judiciária. E também, senhor presidente, eu sugeriria que constasse na ficha funcional de cada um essa proposta. Um elogio funcional, né? Um elogio funcional. Tá certo. Estão todos de acordo? De acordo. De acordo. Proposta de elogio funcional aprovada. Muito obrigada, senhor presidente. Na próxima semana, senhor presidente, segundo eu fui informada, teremos sessão órgão plenário. Sim. Aquela oportunidade também haverá a escolha dos novos integrantes do órgão especial, referente aos membros elegíveis, conforme edital de outubro, né? Foi lançado o edital. E eu iniciei, posso dizer, as minhas atividades de política institucional. Tive a oportunidade de conversar com vários colegas, tratando da relevância daquela inscrição. E hoje, no início da sessão, eu fui informada pelo nosso superintendente da judiciário, o doutor Nilson, de que já contamos com 12 inscrições. Então, senhor presidente, desde já eu agradeço aos inscritos. E na próxima quinta-feira será uma tarde emblemática, porque dentre essa pauta da quinta-feira haverá a escolha dos 8 integrantes do órgão especial, que são chamados elegíveis. Muito obrigada, senhor presidente. Por nada, desembargadora. Alguém mais quer se manifestar? Eu, senhor presidente, Durval Aires. Durval. Senhor presidente, eu gostaria de dar voto de pesar à senhora Lourdes Miranda de Albuquerque, que morreu terça-feira passada, faleceu aos 90 anos e foi uma pessoa muito importante aqui no Estado do Ceará, na defesa dos direitos humanos e também dos direitos da mulher, especificamente nos anos 70 e 80. Na década de 70, na década de 80, morreu aos 90 anos, mas conversando dela, da dona Lourdes, achava que ela já tinha 100 anos, porque custou muito levar a certidão de nascimento, onde ela morava no sítio, lá no município de Barroquinha, acho que não era nem Barroquinha na época, ainda era sítio. De modo que eu queria fazer esse registro para os familiares. Foi uma pessoa muito ligada à minha família, não é? E também ao Estado do Ceará, todo quem moreja na política, principalmente na política mais de oposição, né? Direitos humanos e direitos das mulheres, etc. E tal. Conheceu muito a dona Lourdes, principalmente nos anos 70, na década de 70 e na década de 80. Todos de acordo, então? De acordo, presidente. Então,
Algo mais a tratar, senhores? Eu também gostaria de propor um voto de pesar pelo falecimento do pai do nosso colega, juiz da primeira vara criminal da comarca de Fortaleza, Silvio Pinto Falcão, né, o doutor Silvio Pinto Falcão, o Silvio Pinto Falcão filho, que é o primeiro, o pai dele era o doutor Silvio Pinto Falcão, médico, advogado, e faleceu domingo, dia 11, então é um colega de concurso também, foi servidor do TRE antes de ser magistrado, e eu gostaria de propor esse voto de pesar dirigido a nosso colega da primeira vara da comarca de Falcão, o falecimento de seu genitor. Todos de acordo? De acordo. Voto aprovado também. Algo mais a tratar? Bom, nada mais havendo a tratar, agradecendo a presença de todos, declaro encerrada a sessão. Grande abraço e até a próxima quinta-feira. Até, senhor presidente. Boa tarde, presidente. Até a todos, até a próxima quinta-feira. Até a próxima quinta. Boa tarde, pessoal. Até a próxima quinta. A próxima quinta é pleno? Pleno também. Pleno também. Pleno também. Tem os dois. Meu amigo Darival, você está aí no Cariri, é? Estou me despedindo. Já saiu. Já, né?